Ô mãe, seu cachorro tá aqui em casa, tá fazendo a maior bagunça. Que é isso, minha filha? Ele tá aqui comigo na casa do seu tio. Que, mãe? Isso mesmo. Que fica no show, na parte da frente, atrapalhando quem pagou o ingresso. Jesus, me abençoa, me abençoa. Jesus, Falou que se não me tirasse abençoa. Jesus, aí me abençoa. Morri. Que é isso? Só porque eu era uma cavalo?